Aquário, bem-vindo hoje 2 de março ao seu horóscopo diário. Não será difícil para você fornecer argumentos para defender seu ponto de vista. Mas não vá longe demais e seja diplomático. Sua atual efervescência mental pode levá-lo a cometer excessos no plano físico. Seu humor é influenciado pelas pessoas ao seu redor. Opiniões espontâneas são boas para o seu orçamento. Reuniões com familiares ou amigos seriam uma boa maneira de ajudá-lo psicologicamente a recarregar as baterias e aliviar o estresse. De bom humor e mais relaxado, seu otimismo é muito oportuno, ideal para amenizar conflitos. Você está em forma e saberá como usar isso a seu favor. No entanto, deve ser interrompido antes que esteja completamente esgotado. Humor. Você só pode contar consigo mesmo para manter a cadência que definiu para si mesmo. Faça-o com calma. Você deve estar falando sério sobre namoro ou vai acabar de mau humor. Você saberá ser discreto e firme nas posições que adota em seus projetos. Você será capaz de persuadir e negociar a seu favor. Amor. Você será romântico e surpreenderá seu parceiro. Confie nos seus sentimentos e valendo seus limites. Admita que seu coração é quem conhece a verdade. Siga as suas vibrações. Você tem os meios para construir um relacionamento que durará muito tempo. O conselho de um amigo será útil hoje. Não hesite em mudar de rumo para alcançar seu objetivo. Você terá a impressão desagradável de que seu parceiro está tentando controlá-lo. Se, é claro, você se recusar a jogar. Por outro lado, nada o impede. Dinheiro. É um bom momento para tomar a iniciativa. Tanto no trabalho quanto no seu progresso pessoal, a possibilidade de promoção ou mudança de posição social será anunciada. Sua confiança será justificada. Será necessário um atraso de alguns meses para alcançar os resultados esperados. Por favor, seja paciente. Trabalho. Não hesite em delegar certas responsabilidades. Não deixe que te invadam com as dos outros. Suas faculdades críticas permitirão que você encontre soluções para organizar seu trabalho no futuro. Sua necessidade de reconhecimento aumentará hoje e você precisará atualizar seus conhecimentos. Tenha um bom dia, Aquário. Até amanhã.